floresta. E ela amava tudo que tinha na floresta. Dos peixes que nadam nos rios, das borboletas que voam, do sol que esquenta o dia. De tudo isso que eu mais gosto é de Jaci, a lua. Pena que o céu é tão longe. Naiá, gostava de todas as fases da lua. De quando ela ficava assim linda, parecendo um sorriso. De quando a lua ficava enorme, parecendo um queijo redondo. De quando a lua ia diminuindo, até ficar assim, bem fininha. Ai, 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 Jaci é a coisa mais linda de toda a floresta. Ai, eu fico admirada com a beleza de Jaci. Pena que Jaci mora tão longe de Naiá. Jaci também ama Naiá? Pena que o céu fica tão longe da terra e Jaci fica tão longe de Naiá. Jaci, mas eu prometo, um dia eu vou te visitar. Naiá fazia de tudo para tentar alcançar Jaci. Sobre tudo converso. Que bom estar perto da minha amiga
Agora.